amigos, novamente é uma alegria estarmos juntos nesses minutos do nosso plantão de respostas e trouxemos o tema sobre a felicidade é. Eliane, por que a felicidade não é deste mundo? É. Quando Jesus falava isso, né, e ninguém entendia e muitos ainda não compreendem, porque a felicidade, aquela que, por exemplo, sente um espírito de uma hierarquia moral, que habita muitas vezes um planeta superior, um planeta feliz. A felicidade dele é o tempo todo, porque não existe o contato com o mal, não existe situações de violência, nada disso. Então, nós habitamos um planeta que está, no momento, ainda de expiação e provas, e caminhando para a regeneração. E quando as pessoas falam, ah, a transição está aí, a regeneração vai chegar com tudo isso que está acontecendo, gente, Kardec foi tão claro para trazer as mensagens do mundo espiritual, daquela equipe de espíritos, e traduzir para nós, para que a gente pudesse entender. Um planeta de regeneração é um planeta de transição durante determinado tempo, muitas vezes alguns séculos. É um planeta de recuperação. Então imaginem uma pessoa que passa por uma situação de doença, de cirurgia, fica no hospital aquele tempo e sai, tem alta e vai para casa. Ele vai pulando, comendo de tudo, com disponibilidade, com energia? Não. Ele vai devagar, tem uma alimentação adequada, né? Muitas vezes vai sentir ainda dores, mal-estar, não pode fazer alguns excessos. É isso que é planeta de regeneração. Nós estaremos nos recuperando desse momento, desse ápice, né? Que provavelmente ainda dura um determinado tempo, de expiação, de provas, de sofrimento, de dificuldade, de muito trabalho individual. Então, é por isso que a felicidade ainda não é deste mundo, do ponto de vista do nosso planeta. O que torna uma pessoa infeliz? Tantas coisas, né? Tem pessoas que são infelizes porque não puderam viajar para o exterior durante essa pandemia. Tem pessoas que são infelizes porque veem seus filhos pedindo alguma coisa para comer e não tem nada em casa, as panelas estão vazias. Então, essa infelicidade, ela estará diretamente em proporção do amadurecimento e evolução espiritual daquela pessoa. Agora, uma coisa que realmente nos deixa infelizes, pode nos levar a uma infelicidade, é quando tomamos conhecimento do tempo desperdiçado, daquilo que poderíamos ter feito e não fizemos, e da consciência que nos acusa de alguma coisa. E quanto à felicidade, então, de onde ela vem? Onde vamos encontrá-la? Se pudesse encontrar, né, onde ela está para que a gente pudesse comprar, adquirir, roubar? Não. Ela está dentro do nosso coração. Mas nós também precisamos dar uma ajudinha. Todo mundo conhece alguém que só sabe reclamar da vida, né? A gente fala com essa pessoa e começa a falar disso, e vai naquele desfiando aquele rosário, que é sempre a mesma coisa. As reclamações não mudam há anos. Então, essas pessoas, elas veem a vida própria ou o mundo com um óculos escuríssimo, não vem brilho, claridade, raio de sol de forma alguma. Então nós podemos sim ficarmos felizes se nós tivermos a coragem de ver tudo que nós temos na nossa vida. Estamos aqui, nesse momento pelo menos, vivos, né? Encarnados, e podemos fazer da nossa existência realmente um trabalho maravilhoso em nosso benefício, em termos da nossa evolução. Podemos ajudar o outro a caminhar, aquele que está sofrendo tanto. Então vejam que isso nós podemos encontrar dentro de nós. É questionarmos, como é que está a nossa saúde? Bom, né? Bom, mas tem o remédio? Ótimo. Posso ir no médico, mesmo que não tenha um plano de saúde?
o nosso SUS, que também é uma instituição que nós precisamos parabenizar, estão fazendo possível. Não é qualquer lugar do mundo que tem um sistema de saúde como o nosso, né? Em que a pessoa, lógico, sofreu seus descontos de salário, de tudo, mas que não precisa pagar nada. Os países de primeiro mundo não têm. Então, olha que coisa maravilhosa. Temos médicos, temos remédios, muitas vezes pegando em farmácias populares, em hospitais, em UBSs. A vida melhorou muito. Temos aquele alimento, se não é o melhor, mas é aquilo que irá nos dar energia para vivermos aquele dia. Temos a nossa família ao nosso lado. Ah, mas fulano não era. Não importa, se ele está conosco, é porque talvez ele vai ser um excelente professor para nós. E nós sequer agradecemos. Não agradecemos a noite, a cama que tivemos, o cobertor que nos enrolamos, né? Quando está mais frio. Nada. Então, é infeliz quem quer, na verdade. Por que existem pessoas que têm tudo na vida, mas não se sentem felizes? A riqueza, a posse de bens materiais é um fator determinante à De felicidade? forma alguma, porque senão Deus seria injusto, né? Porque ele dá, como muitas vezes, como prova, a riqueza, para ver o que aquela pessoa faz com aqueles bens que possui. Normalmente se espera que essa pessoa possa incluir, promover trabalhos, empregos, gerar esse dinheiro que ela merece, com certeza, principalmente se ela trabalhou por isso, mas em benefício, um benefício maior. Agora, veja o seguinte: se a pessoa pensa que ter as coisas é dar felicidade, sabe que é uma ilusão. Nós nos iludimos quando compramos. Tudo bem, nós temos todo o direito de comprar. Eu estou namorando aquele objeto, aquela. Mas isso vai me deixar feliz por alguns segundos? Que uma felicidade efêmera. Então, nós não podemos colocar a nossa felicidade em bens materiais, seja quais forem. O que dizer da fama, o reconhecimento dos outros, da projeção, como forma de ser feliz? Por ilusão, né? Quando nós vemos e não acompanhamos, que também não temos interesse de vida de pessoas públicas, artistas, mas a pessoa tem aquele momento, né, do seu apogeu, que de repente fez um filme, cantou uma música, estreou num teatro, participou de um esporte, mas tudo isso são fases e acaba. Então, olha, não se iludem quando tudo estiver bem para o nosso lado, aqueles que estão ao nosso lado. Reconheça seus amigos, as pessoas que gostam de você, quando você não tiver nada, quando você tiver em dificuldades, quando você precisar do amparo, da ajuda de alguém, quando você não tiver com o que retribuir, aí ao seu lado. E principalmente para os jovens, né? Que estão aí almejando uma vida maravilhosa. Almejem um trabalho digno. Sejam produtivos de forma positiva, né? E para alcançar aquilo que for possível. E não fiquem esperando, achando que só aquele que está com os holofotes para ele, que isso é felicidade. Porque não é. Isso é uma ilusão ainda do ser humano bastante maturo espiritualmente. Pessoas que têm fé são mais felizes? Nossa, fé. Que coisa maravilhosa que a gente pode aí sim, né, investir atrás, porque a fé, ela nos traz um equilíbrio. Ela nos mostra, por exemplo, que a gente possa discernir das coisas que realmente têm valor, daquelas coisas que não têm. A fé nos sustenta nos momentos de expiação, de provação e faz com que nós saibamos que amanhã será outro dia, que as coisas irão passar, que esse terremoto vai acabar, vai voltar um dia de sol e depois vai voltar também um dia de chuva. Mas ela nos sustenta de uma forma porque nós sabemos, não é falar eu creio, porque acreditar, crer, vem da palavra crença. E isso é uma coisa que a gente pode mudar com o passar do tempo. Agora, eu sei,
Eu sei que tem um Criador maravilhoso que está cuidando do universo inteiro. Eu sei que esse Criador, esse Pai é justo, é bom. Então, isso é ter fé e não ter receio, principalmente no momento como estamos passando dessa pandemia. Temos que nos cuidar, mas também temos que ter fé que o Pai sabe o que cada um de nós precisa passar. E se passarmos pelo pior, tenhamos fé que aquilo foi o melhor para o nosso espírito e nós iremos adiantar bastante em termos de crescimento espiritual. Na cura de doenças, qual é o papel da felicidade? Olha, pena que não tenha drágeas, injeções, soluções e xaropes, porque é fundamental. Os médicos hoje, por mais que eles não tenham, às vezes, uma religiosidade, não pensem, mas eles percebem aquela pessoa que tem o equilíbrio, que tem a felicidade, que tem o bom ânimo, durante a doença, ela pode até não se salvar, né? Como nós vimos recentemente, o desencarne do prefeito da nossa cidade, de São Paulo, Bruno Covas. Mas ele permanecia no trabalho ativo, falando de vencer. Vencer essa doença? Não, é vencer a si próprio, é ter a coragem de enfrentá-la da melhor maneira possível. E isso é ter essa felicidade interna para que nos sustente e, se for possível, na nossa recuperação. É fundamental os pensamentos positivos, a boa energia e a alegria de viver. A felicidade depende de nós ou dos outros e de eventos externos? É nossa. Sempre que nós colocarmos a felicidade na mão do outro ou de outra situação, nós podemos ficar na mão. Então, a felicidade, ela é uma conquista nossa. Mas nós podemos também repartir essa felicidade. Quando, por exemplo, fazemos, de repente participamos de uma campanha de doação, todo mundo que já participou sabe o que nós estamos falando, dessa alegria, dessa felicidade que nós tivemos vendo tantas pessoas serem amparadas. Então, nós podemos repartir a felicidade. Nós podemos ter alegria, mesmo a gente estando triste, mas colocando palavras de esperança na nossa boca para aqueles que têm muito menos e passam por situações mais difíceis. Então, ela é nossa e nós podemos reparti-la. É o roteiro para a felicidade. Fazer todo o bem possível na jornada terrestre. Nós viemos aqui para aprendermos, para consertarmos muitas coisas que fizemos nos últimos séculos e milênios e principalmente praticarmos o bem. Porque a pessoa que consegue praticar o bem, ela tem tudo. Ela tem esperança, ela tem alegria, ela é generosa, ela é altruísta, ela se coloca em último lugar, ela não se ofende por qualquer coisa, ela perdoa aquele que mentalmente, emocionalmente, está doente. Então, veja só que importância que nós podemos dar para essa prática do bem. Porque sem isso, sem a prática, enfim, dos ensinamentos de Jesus, nós não iremos a lugar nenhum. Porque ele afirmou há muito tempo atrás: eu sou o caminho, a verdade e a vida. E ninguém vai ao Pai senão por mim. Esse por ele é praticar o amor e praticar o bem. Por que a prática da verdadeira caridade nos faz feliz? Olha, eu acho que muitas vezes, se nós pudermos pensar, eu acho que é um dever cumprido, é uma coisa que todo ser humano teria obrigação, por menos que tivesse, sempre tem alguma coisa para ser caridoso. E nós precisamos ensinar isso para as nossas crianças. Não deixar essas crianças, muitas vezes, crescerem de forma egoístas, orgulhosas, prepotentes, porque serão adultos, sabe, desagradáveis. Então, os pais devem
praticar a caridade, ensinar a sua família, levar a sua família, inclusive, convidando muitas vezes, olha, tem tanto brinquedo, vamos selecionar alguma coisa para que a gente possa levar naquele hospital que tem criança, alguma roupa. Então, a criança também vai ficar muito feliz. E essa felicidade ninguém nos rouba, ela é só nossa. Pessoas queridas, que Jesus nos ampare, nos dando alegria, nos dando muitos momentos de felicidade genuína e que Ele esteja conosco, nos abençoando e nos amparando. Até um próximo programa.